É uma cidade calma, uma cidade pacata. Lógico. Não tem essa balbúrdia que é hoje em dia, né? Você saía, às vezes saía do serviço, era meia-noite, 1 hora, ia para casa numa maior tranquilidade. Era raro acontecer qualquer problema, muito raro. Vim para a cidade de São Paulo em 1935 e vim morar aqui no centro de São Paulo em 1938. Falando de São Paulo antiga, ninguém pode deixar de falar dos bondes de antigamente, que inclusive foram tirados de circulação na década de 50, exatamente. O bonde aberto e depois o bonde camarão. Tanto um como o outro passavam inclusive pelas ruas do centro. Isso era uma coisa que dava tempo de você ficar ali no bonde pensando, não era tão cheio de gente e tão cheio de carro na rua. Festa carnaval, naquele tempo que era na Vila São João, existia essas coisas, essas festas todas, às vezes o negócio do 7 de setembro, as paradas, era tudo na Vila São João. Tem até uma fotografia que tem a banda lá, você não tem ela? E era o carnaval Ah. gostoso, porque era o carnaval de rua, né? Não tinha esse negócio de carnaval de salão naquele tempo. Era quase tudo carnaval de rua, era o corso, esse carro lá enfeitado. Meu nome é Renato da Silva Carvalho, brasileiro, aposentado, 78 anos, Mas não Campinas. dá risada. Essa é minha esposa, Dona Laura Mendes Carvalho. A Avenida São João, quando eu comecei a trabalhar em 43, era asfaltada só até ali na esquina da Avenida Ipiranga. O resto em diante era tudo paralelepípedo e passava os bondes, né? Eu, para ir para a casa dela, eu ia pegar o bonde lá no que chama Lago do Tesouro, ali em cima da ladeira General Carneiro. Descia, aí o bonde entrava ali, pegava lá, ia lá para Japestana, onde ela morava, né? Eu fui visitar minha mãe no hospital, né? Que tinha tido neném. E o meu irmão mais novo, ele já namorava a irmã dela. Falou, vamos lá no Brás, lá na casa da minha Dois namorada. irmãos e dois E de lá, irmãs. nós, depois nós vamos para São Caetano, que ali era pertinho da estação. Aí eu fui lá e fiquei conhecendo ela, começamos a namorar, morei 3 anos, casei e até agora tenho boas recordações de muitas coisas daquele tempo. Quarenta e cinco, 46, 47, até 50 eu fazia radionovela. A radionovela era uma coqueluche, como se dizia. Uma vez que a pessoa começava a assistir, ela não parava mais. Mais do que a telenovela na época de hoje. Era muito importante. Todos os grandes galãs da época, o que menos importava era a aparência física, o que importava era a voz, a forma de falar. E então o espectador, o ouvinte, criava uma imagem completamente fora da realidade. Há uma particularidade: os grandes galãs de rádio da época, eu me incluo neste rol sem modéstia nenhuma, éramos não é, nada protegidos em matéria de beleza física. Então era muito comum a gente ir numa loja, assim, comprar uma determinada coisa, chegava e pedia no balcão: Churita, estou à procura de uma caixa de bombons, assim, assim, assado e tal. A moça parava assim, um momentinho, saía, da pouco voltava a loja inteira para ouvir, você repetia a pergunta para depois perguntar, mas você não faz novela, aquela história toda, porque a imagem da gente não era conhecida. O que era conhecida era a voz, né? E a gente dava aquela caprichada. Ligando São Paulo da época e as novelas, você podia, a gente fala isso hoje, a pessoa acha que é um pouco de imaginação, você podia acompanhar um capítulo de novela
andando por uma rua de bairro, Bela Vista, Brás, as casas eram baixas, janela aberta, não havia essa violência que existe hoje em dia, as janelas eram abertas, você era capaz de ouvir um capítulo de novela andando pela rua, porque todas as casas estavam sintonizadas nas grandes novelas. Esse aqui é meu amigo Mário. Começamos a trabalhar juntos no hotel em 1952. Temos amizade até hoje, há 51 anos. E eu não quero amigo melhor do que você, né? Obrigado. Não precisa. É. Eu comecei a trabalhar no hotel porque meu pai conhecia o proprietário do cineasta hotel, né? Isso em 1943. Então, o meu pai estava já começando a ficar doente, né? Ele ficou paraplégico. Aí ele me arrumou para trabalhar lá. Trabalhei lá até 58. O mais coisa era o Bonifácio, lembra dele? O faxineiro? Faxineiro. Ele fazia buraco nas portas dos banheiros? Para ver as mulheres tomar banho. Tinha um freguês nosso também. Ele chegava na porta dos quartos, então ele via, ficava no corredor e via, entrava um casal, ele ia lá e furava a porta para espiar lá dentro. Desse Gonçalves foi um artista das melhores que eu tive no hotel. Mas ela era moradora praticamente do hotel. Mas era artista. Ela, Oscarito. Eu não gostava do Oscarito. Oscarito era meio fechadão. Eu não gostava do Oscarito. Ah, ele era meio fechadão. Eu não gostava, né? No outro não dava brojeta pra ninguém, filho da puta. Era munheca. Vivia mais na rua, porque eu ia comprar as coisas pros hóspedes, né? Hóspede pedia as coisas, ele ia comprar. Às vezes o próprio dono pegava ele com o Cadillac dele e ia passear com ele não sei pra onde. Meseiros butuca por aí. Não saía de lá sem acompanhamento. Era fácil. Depois eu tinha cabelo, eu era bonitinho, né, filho? Quando eu trabalhava no Hotel Cineasta, não era ruim trabalhar lá, era um serviço relativamente bom. E tinha uns problemas sempre com, às vezes, um hóspede, às vezes, um colega, mas eram problemas superáveis, fáceis, né? Eu tenho boas recordações de muitas coisas daquele tempo. E tem alguns trechos que são mais não tristes, mas mais difíceis de passar. Porque tristeza mesmo, na minha vida, só tive praticamente duas quando eu perdi meus pais. Meu pai teve mais ou menos. Que ele parou mesmo de andar, foi mais ou menos 50, né? Aí meu pai ficou numa cadeira de roda até 1971. Ficou 23 anos numa cadeira de roda. Aí era duro. Era duro porque era duro você chegar em casa e ver um homem daquela idade chorar que nem uma criança porque ele não podia trabalhar mais. Não era fácil, né? Quantas noites eu chegava em casa, dava desespero, né? Porque ele queria trabalhar, ele queria, né? Ele sempre trabalhou na vida dele, mas infelizmente o resto foi. Alguns aborrecimentos, a gente vai levando o barco, tudo. O resto não posso me queixar, apesar de tudo. O Hotel Cinelândia tem esse nome exatamente porque aqui era Cinelândia, São Paulo, não é? Havia um cinema, que era o Cine Ipiranga, me parece, ainda existe até hoje. Havia uma peculiaridade, no intervalo de uma sessão para outra, no palco, lá embaixo, havia um piano. Então, no intervalo, esse piano subia à superfície e um grande pianista tocava peças clássicas lá. Era um grande acontecimento. Havia gente que ia ao cinema para ouvir o pianista.
O que eu fazia era ir com parentes meus a bailes. Bailes grandes, bailes em que a gente era tirada por desconhecidos. Ficava sentado com algumas amigas ou com alguns parentes e vinha um rapaz, quer dançar, senhorita, aquela coisa. Ah, o café Haiti era um café que os italianos trouxe. Então tinha as meninas que trabalhavam, porque o café era servido assim e tinha uma esteira que levava a xícara para lavar, né? Então você botava um bilhetinho na xícara para marcar um encontro com a menina. Será? Se ela desse bola, tudo bem, se não... Não, fazer o quê? Não precisava, né? Chegar a dizer um não na cara, né? Levar um não. Eu não tenho lembrança de um outro acontecimento na proporção da festa do quarto centenário. Foram jogadas de avião estrelinhas de papel prateado. Então, de repente, muitas estrelinhas que um pacote arrebentava, e parece que um pacote não arrebentou e caiu em cima de alguém, não sei, mas São Paulo ficou por meia hora ou uma hora todo estreladíssimo. Ah, sem dúvida alguma, daquela São Paulo de 1940, 1950, quem não tem saudade? Quem viveu aquele período seguramente sente e muita saudade.